pessoal, estou aqui no Tahiti. Cheguei hoje, cheguei um pouquinho cedo, a competição começa em 3 dias. Então tem alguns dias ainda, amanhã tem o Trials, que define quem que vai surfar, né? Quem vai entrar na competição, como que chama o Wild Card. E aqui onde aqui é Chopo, aqui é o Point, né? A onda fica lá, fica naquele pico lá depois dessa torre. Tahiti é um dos lugares mais maravilhosos que eu já fui na minha vida. É um lugar assustador, lindo, um lugar que tem uma única. Minha terceira vez aqui e para mim esse lugar é muito especial. Um lugar simples, com as pessoas maravilhosas e com a onda mais sinistra do mundo. Muito sinistro. Amanhã de manhã tem o Trials, então a gente vai para lá. Vou arrumar um jeito, geralmente arrumo um jeito, pego um barquinho aqui, uma carona com alguém, vai no canal lá e chega lá. Bom dia, galera, 6 da manhã aqui agora, hoje tem a triagem e vamos ali dar uma procurada num barquinho para chegar lá em Chopo, para ver quem é que vai entrar no campeonato. Essa cara de sono aqui, rapaz. Tinha um rango, tem a carregada na bateria da câmera e agora vamos voltar para lá. Tem minha carona aqui já. Oh,
acabou a triagem aqui, campeão local aqui do Tahiti, que há 2 dias começa a janela, capitão aqui, é capitão. Ororo.